família que chega em casa. Dá choque no seu sistema, hoje eu te levo pra casa. Só não me arrumar problema, tu pediu pra eu te botar. E eu boto com pressão, então vai já se prepara. Na rapa toma tapa. Chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se prepara na raba com massa. Já se prepara na rabatão.